Arrasado Transformando tem sabor muito especial. Quem tá aqui comigo hoje é a Natália, do Armazém. Se a gente fala em armazém, já tô aqui com esse cheirinho panetone, Natal, chegou aquela época mais deliciosa. E o Armazém tem algo maravilhoso pra festejar, né, Natália? Chegou o Natal no Armazém e novidades não param. Todas as semanas, desde o início de dezembro, guirlanda de brownie, panetones trufados, e esse panetone promete. Promete. E o que eu mais posso falar aqui com você, inclusive já até experimentei. Não, e o cheiro, quando você abre, ele desmonta. É feito com muito amor, muito carinho. Ai, né, demais. Tá? Chamando de tata, tá, gente? Até chegar na sua mesa, tem toda uma história. E conta pra gente onde que fica o armazém. Fica na Geraldo Romano, ao lado do antigo Sicoob, número 42. E eu quero agradecer, Tata, hoje por participar do quadro Transformando, pra deixar a nossa ganhadora com sabor gostoso, né? Veio panetone, o que mais que você salgados, trouxe? Salgados, então vai ser assim, pra finalizar, com chave de ouro, café gostoso, e né? Não é apenas um lanche, é entregando um carinho também pra ela. Ela merece. Verdade. Obrigada, Tata. Foi um prazer ter feito essa parceria. Finalizamos o quadro Transformando com o coração transbordando de alegria e gratidão por cada um de vocês que participaram desse quadro. Quero agradecer a todos os meus parceiros, a TV, porque esse quadro nasceu do coração de Deus. Transformar vidas de dentro para fora. Qual mulher que não gosta de se cuidar? E agora a Glenda está aqui do lado, se aprontando aqui no salão SOS Beleza, e vocês vão acompanhar toda essa transformação. Vem comigo! Do ladinho dela, Paulinha, já tá aqui cuidando de Glenda, fazendo essa transformação. Mas Paulinha, conta aqui, fazer transformação nela é muito fácil, né? Muito fácil, muito linda, pele maravilhosa. Maravilhosa, gente. Cabelo maravilhoso, então vai ficar super fácil produzir. SOS Beleza, deixando ela muito mais bonita.